gente, essa é a parte 3. Na parte 3 a gente vai fazer a comida. Eu tô aqui com Coca-Cola e tô com essa bolachinha. Vem duas, só que uma de cereal. Só que aí eu dei a minha de cereal pro meu pai, porque eu não gosto. E eu pedi pra ele me dar a doce pra mim. Então eu não sei se ele vai fazer isso, mas tudo bem. Eu vou abrir e já volto. Consegui, gente. A minha irmã tá aqui, ó, comendo. Minha mãe tá ali também. Então, vamos lá. Comer a bolachinha. Eu já tinha comido. Essa é a comida do avião agora. Tá boa, gente. Vou deixar um pouquinho aqui do lado. Vou tomar. E vou comer. Gente, vocês vão ficar tão cansados de ouvir Fortaleza, Sobral, Ceará, essas coisas, porque eu vou falar muito disso nos vídeos, assim. Vai ter muito vídeo, o canal vai lotar de vídeo, entendeu? Aí, né, compartilhem com os amigos de vocês, tá, gente? Quer um pouquinho? Cheira aí, gente. Quer um pouquinho? Eu vou fazer a pergunta do dia de hoje. Agora, gente, todo vídeo vai ter pergunta do dia. A pergunta do dia de hoje é: você gosta de bolacha de cereal ou bolacha doce? Coloca aqui nos comentários. Eu gosto de bolacha doce. É muito bom. Quer um pouquinho, gente? Tem um pouquinho pra vocês. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tchau.